que essa máquina instala, essa serra instala aí. O que aconteceu aqui, ó? Ó o carvão. Ela fica tripidando aqui, ó, dando mau contato. Olha o tamanho que ele é, ó. Tá vendo? Só chegou esse tempo, não me exija não, troque logo. Aí como é que fica aqui dentro? Olha só, todo queimado. A cor é essa daqui, ó. Aí com a bucha ou com a lixinha fininha você vai limpando isso aqui, depois coloca de volta no lugar. Tá bom, gente? Então é esse vídeo de hoje. E estamos utilizando aqui, ó, WD-40 e limpa contato para poder estar fazendo a manutençãozinha de primeira. Valeu? Já já eu volto e mostro para você como ficou. Pai do Senhor!